A cada 10 minutos, um Nissan Leaf é vendido na Europa. Já são 100 mil unidades vendidas desse modelo 100% elétrico. Um excelente número para a mobilidade urbana. A Nissan está comemorando a entrega da unidade de número 100 mil do modelo 100% elétrico Leaf na Europa. Uma conquista festejada como uma vitória para a mobilidade elétrica. Em todo o mundo foram vendidas mais de 320 mil unidades do Nissan Leaf, que faz dele o veículo elétrico campeão global de vendas. Entre vendas da geração atual e anterior do Nissan Leaf, 100 mil clientes em toda a Europa ajudaram a propulsionar o Nissan Leaf à posição de veículo elétrico campeão de vendas em todo o mundo. Com mais de 37 mil encomendas do novo Leaf na Europa, uma unidade do modelo é vendida a cada 10 minutos a clientes europeus, que querem evoluir para a inovadora tecnologia zero emissão. O novo Nissan Leaf é o primeiro modelo Nissan da Europa a contar com tecnologias ProPilot e ProPilot Spark. O veículo também é equipado com e-pedal, que permite o condutor dê a partida, acelere, desacelere e até pare o veículo, usando apenas aumentar ou diminuir a pressão exercida sobre o pedal. Em menos de 10 anos, a Nissan fez dos veículos elétricos uma realidade de produção em massa. Este grande acontecimento é mais uma prova que a visão da mobilidade inteligente da Nissan conta com o apoio de consumidores, que acreditam em um futuro mais conectado, seguro e empolgante. Os clientes europeus do Nissan Leaf já rodam mais de 2 bilhões de quilômetros e deixaram de emitir mais de 300 mil toneladas de CO2, que é o gás carbônico. Muito mais do que apenas um veículo 100% elétrico, o Leaf é uma experiência de condução completamente nova, criada para mover as pessoas com muito mais emoção, segurança e conexão com o mundo ao redor.